sobre as margens de uma estrada, uma simples pensão existia. A comida era tipo caseiro e o frango caipira era o prato do dia. Proprietário, homem de respeito, ali trabalhava com sua família. Cozinheira era sua esposa e a garçonete era uma das filhas. Foi chegando naquela pensão, um viajante já fora de hora, foi dizendo para a garçonete: me traz lá um frango, vou jantar agora. Eu estou bastante atrasado, terminando, eu já vou me embora. Ela então respondeu: sorriso, mamãe tá de pé, pode ir, não demora. Quando ela foi servir a mesa, delicada e com muito bom jeito, me desculpe, mas trouxe uma franga, talvez não esteja cozida direito. O viajante foi lhe respondendo: pra mim franga crua talvez eu aceito, sendo uma igual a você, seja qualquer hora também não enjeito. Foi saindo de cabeça baixa pra queixar o seu pai, a mocinha: minha filha, matou tá franga, pode temperar, mas porém não cozinha. Vou levar esta franga na mesa, se bem que comigo a conversa é curtinha. É a coisa que eu mais detesto, é ver fazendo gracinha. Quando ele foi servir a mesa, delicada e com muito bom jeito, me desculpe, mas uma franga talvez não esteja cozida direita. O viajante foi lhe respondendo: pra mim franga crua talvez eu aceito, sendo uma igual a você, seja qualquer hora também não enjeito. Foi saindo de cabeça baixa pra queixar o seu pai, a mocinha: minha filha, matou da franga, pode temperar, mas porém não cozinha. Vou levar esta franga na mesa, se bem que comigo a conversa é curtinha. É a coisa que eu mais detesto, é ver homem barbado fazendo gracinha. Foi chegando um velho dizendo: trazer o pedido que fez. Quando o cara tentou recusar, já serviu na mira de um cimito inglês. O negócio foi limpar o prato quando o proprietário lhe disse cortês: nós estamos de portas abertas pra servir a moda que pede o freguês.